Berlengas Ocean Challenge, a ligação Berlengas, naturalmente, onde nos encontramos neste momento, a Peniche, em remo, canoagem e pedal. Nesta reportagem focamos-nos na competição de remo. Ora, e vimos há pouco a caravela Vera Cruz, uma réplica exata das antigas caravelas portuguesas. Da época dos descobrimentos. Ora, ainda a parte da manhã com muito nevoeiro, nevoeiro que empurrou a regata para a tarde. Exatamente, a regata já tinha sido adiada algumas semanas devido às previsões de muito vento e muita ondulação, e neste dia teve que ser adiada algumas horas porque estava muito nevoeiro. E são muitas pessoas, muitos remadores, muitos canoístas. E a prova uh, teve que arrancar uh, depois do almoço. Ora, nesta reportagem, como já tivemos a oportunidade de o referir, focamos-nos na competição de remo, um desafio e tanto. São 15 km pelo mar nesta ligação berlengas penês é, é já uma prova uh, icónica da nossa modalidade do, do remo de mar, a prova que, que faz o arranque do Campeonato Nacional, que, que inclui vários eventos, várias provas, e, e este ano quase duplicamos o número de remadores. Este ano passou para 27, o ano passado tinham sido 14, e aqui uh, o maior aumento foi, sem dúvida, nos femininos. Ora, e falamos aqui de remo de mar, e por isso mesmo a embarcação é completamente diferente daquela que estamos habituados a ver na pista tradicional, no remo olímpico, remo Shell. Aqui temos um barco completamente diferente. Eu, o barco de remo mar tem que ser mais largo, uh, o formato da proa e da popa também é diferente uh, para permitir furar as ondas e também a água que entra sair facilmente. Uh, mas sem dúvida que isto é, é um desporto diferente do remo olímpico uh, e, e muito interessante. Cada vez tem mais adeptos. Nós, nesta prova tivemos remadores muito experientes no chamado remo olímpico, tivemos o Nuno Mendes que esteve presente em dois jogos olímpicos uh, e aqui a mostrarem que também toda a preparação que tem para o campeonato nacional de shell uh, a fazer aqui a diferença e viemos na imagem a equipa da associação naval de Lisboa com Afonso Sousa e Manuel Pita dois remadores que vieram da Académica por isso não são remadores uh, que vêm de, um, de uma cidade de mar uh, aqui o caminense que, que tem apostado muito no ramo de mar este ano com duas tripulações de femininas com Ana Gomes e Diana Ferreira e Ana Silva e Elisa Dias a mostrar aqui toda a aposta que têm feito nesta categoria. Ora, e esta imagem uh, mostra bem o que é a competição não há pistas como é que é a definição do rumo? Aqui uh, o melhor o melhor truque é sempre perguntar aos locais em qualquer prova destas qual é que, quais é que são as correntes e aqui as tripulações tomam rumos diferentes e por vezes acabam por sair mais sortudas no rumo que escolhem mas a maior parte das tripulações aponta ao meio um, da Península de Peniche e só quando, quando lá chega é que faz a curva para a praia do Módulo Leste. E entretanto as imagens levam-nos à única representante do setor feminino em esquifa, ou seja, a embarcação monolugar. Uma remadora francesa, Elisabeth Diskevich. Esta remadora já é muito experiente nesta categoria, participou ano passado no Campeonato do Mundo, continua a sua preparação, ficou em segundo lugar na Final B. Aqui vemos o, o nosso presidente, Luís Arantes Teixeira, que gosta muito destas provas, é um, quase um lobo do mar, por assim dizer, que venceu aqui neste dia. Conseguindo surfar estas ondas com a ondulação de quase dois metros que se faziam sentir. Aqui podemos ver a equipa da Académica Inês Pocinho, campeã nacional de Shell este ano, e Carolina Carvalho, e pode-se ver bastante bem aqui a ondulação. E mais uma vez, como referimos há pouco, aqui podemos usar esta, esta ondulação para ganhar alguma velocidade e alguma vantagem. E andar mais rápido. É também nestes, nestes pormenores que estas provas são diferentes. Não é só remar e quem é que consegue uh, chegar mais, mais rápido uh, em, em águas lisas, mas quem consegue aproveitar estas condições uh, do mar e da ondulação e das correntes e do vento uh, a seu favor. Aqui podemos ver uh, um barco diferente. aqui os barcos, dependendo de cada construtor, utilizam técnicas de formato de proa e também da popa, um bocadinho diferente. Aqui o barco do caminhão é um bocadinho mais longo, uma proa um bocadinho mais larga, que depois também têm comportamentos diferentes consoantes, estão mais ondulação, menos ondulação, mais vento, menos vento, e que também podem ser usadas a favor das tripulações. E vamos a uma primeira passagem pela zona VIP da competição, quando estamos sensivelmente a meio da prova. Passagem pela zona VIP para escutarmos aqui António José Correia, presidente da Câmara Municipal de Peniche. Ora, Peniche, como sabe, é capital da onda e a onda dá para tudo, como o Altarca faz questão de referir. É uma capital da onda e a onda é para tudo, é para o ramo. Aliás, vimos aqui estas, estas chegadas fantásticas. Isso e um, nós temos vindo a fazer há alguns anos a. Uh, para além do surf, todos os desportos de, de deslize, todos os desportos com pagaia, com, com, com ramo. E, de facto, aqui a, a Federação Portuguesa de Ramo, com o Luís Arantes Teixeira, desde quando nós fizemos o, o primeiro convite, pá, foi logo. E o que é muito agir é que, no espaço de cinco anos, o ramo começa com três embarcações e, neste momento, já está com 15, 16 embarcações. Isso mostra muito aqui o que foi a dinâmica foi introduzida, a cooperação foi estabelecida entre entre Penício, e o Rende Mar está aí para ficar. E, e começa esta esta prova numa uh, zona lindíssima, as Berlengas. Sim, uh, eu sou um apaixonado para as Berlengas uh, e estou no meu 12 ano de, de mandato de Presidente de Câmara. Uh, e uh, uma das coisas que fiz quando cheguei, quando cheguei foi olhar para as Berlengas de uma forma mais. Uh, Respeitosa, se quisermos, e então conquistámos a, a bandeira de reserva da biosfera da Unesco, uma marca Unesco, que tem uma, tem uma perspectiva de reconhecimento, mas de grande exigência. E uma das, uma das, frentes, uma das formas de nós correspondermos à exigência é valorizar uh, a reserva com desportos altamente, completamente sustentáveis do ponto, de vista, do ponto de vista ambiental. E por isso, ver ali as embarcações, todas elas, de, de ramo, caiaque, de mar, uh, o surf ski, o stand-up paddle e aquele mar imenso, cheio de gente e de, e de vida, uh, é reconfortante. E voltamos à água. A ligação Berlengas Peniche, sensivelmente 15 km, a competição de Remo. Exatamente, aqui vemos a uma de Turbulência e podemos ver uh, a apanharem aqui uma ondulação que vinha atrás deles, uh, aqui uh, com Américo Charran e Fausto Santos a fazerem a sua passagem. Uh, atletas, a maior parte destes atletas não tinha ainda experimentado esta modalidade. E os comentários é que foi gostaram muito, mas que foi uma prova muito, muito dura. E terra à vista neste momento. E nas imagens da equipa mista do Vila Condense e do Sport, com Leandro Fernandes e Tito Pinto num barco de construção portuguesa da Ave Rowing a fazerem esta estratégia de apontarem à curva da Península de Peniche. Aqui vão sozinhos estas provas, como dizíamos há pouco, diferentes táticas Uh, e muitas vezes vamos muito separados uh, as outras situações vão muito longe e só quando chegamos ali à curva uh, de Peniche, da Peniche, de Peniche é que conseguimos perceber exatamente uh, em que posição vamos, uh, podemos ver de novo aqui a ondulação aqui outra equipa do Vila Condense, Rodrigo Romão uh, e José Sousa, que terminaram a prova uh, em quarto lugar já aqui, vemos aqui o efeito das ondas e da ondulação a fazer-se sentir e não esquecer também de referir as largadas acabam por ser sempre muito separadas e, e nesta prova houve vale alguma confusão os atletas uh, a não chegarem a tempo uh, mas tudo isto faz parte destas provas uh, não são provas em pista ali vínhamos a, a equipa da Joana Branco atleta da seleção nacional participou em várias estações do mundo no campeonato da Europa este ano e da Janine Coelho também uma Ex-remadora da seleção, também muito experiente. Uh, tiveram aqui o desafio da AVE uh, de virem com este barco colorido participar e saíram-se bem. Tiveram a, tiveram a treinar, prepararam-se. A Joana aproveitou este ano, não vai ao Campeonato do Mundo um, nos Estados Unidos e prepararam-se. Foram para a Vila do Conde remar uh, e treinar e, e saíram-se bem nesta prova. Aqui já, já a chegada a Península de Peniche aqui as tripulações encostam-se uh, à terra, como podemos ver aqui na equipa do, do Infante, com Miguel Menezes e, e João Varela, também dois atletas uh, experientes uh, no, no remo de Rio, vieram experimentar. Miguel Menezes referia que a prova foi duríssima, mas que é para repetir. E, e embora, como referimos há bocado, as, as tripulações muitas vezes vão separadas, mas. Vamos sempre aqui num combate interessante com, com, com a canoagem uh, e com os outros barcos. Um, por isso é sempre uma prova que, embora a nível de remo possamos vir um pouco separados uns dos outros, uh, vamos sempre com, com outras equipas de canoagem. O SUP é um bocadinho mais lento, mas a canoagem bate-se aqui muito bem com, com o remo. Vemos ainda aqui uh, a tripulação que viria a ganhar a prova. Com o Nuno Mendes e o Cláudio Rodrigues, o Nuno Mendes, atleta do Sporting, tal atleta olímpico que participou em dois Jogos Olímpicos, com o um quinto lugar em Londres, e Cláudio Rodrigues, um atleta do fluvial também muito experiente, os dois a fazerem aqui valer a sua condição física do Rio para conseguirem, conseguirem ganhar esta prova que demora mais de uma hora e é muito dura. Aqui a chegada à praia este ano. Era tranquila, não havia uma arrebentação muito forte, mas mesmo assim consegue-se apanhar e sentir aquelas carreirinhas uh, com as ondas muito melhor quando chegamos à praia e depois ainda temos que dar uma corridinha. Como vamos ver já a seguir. Ora, fecho de prova no âmbito das embarcações double com dois remadores, setor masculino naturalmente à frente, a dupla com Cláudio Rodrigues e o Olímpico Nuno Mendes. Um do fluvial, outro do Sporting, a garantir aqui a primeira posição. Vê-se aqui na imagem: um fica com o barco, o outro tem que correr para cortar a linha de chegada. No tempo de 1 hora 2 minutos 34, o tempo da tripulação mista que conquistou a vitória em Double School. Depois a tripulação da Associação Naval de Lisboa, uma hora 6:01. E na terceira posição do pódio, o Infante, com o registro de 1 hora cinquenta Vemos aqui de resto o momento da chegada da tripulação da Associação Naval de Lisboa com Afonso Sousa e Manuel Pita, que agora representam Lisboa, mas como sabemos, são remadores de Coimbra e durante muitos anos representaram a Associação Académica de Coimbra. A chegada também da tripulação do Infante com Miguel Menezes João Varela. Para muitos destes remadores. Foi uma estreia esta prova de remo de mar. Eu penso que pelo menos para estas três primeiras tripulações foi foi uma estreia e é sempre bom ter atletas deste nível uh, no remo de mar, embora como diria como o Luís Teixeira aprovou também atletas que já mais idade, por assim dizer, conseguem, conseguem competir uh, contra estes atletas e, e ter bons resultados. Uh, internacionalmente também se vê atletas que deixaram o remo olímpico e enverdaram pelo remo de mar para continuarem uma carreira um, competitiva, por assim dizer. E vimos ali que de facto a arrebentação uh, da onda não foi assim tão difícil quanto isso para que uh, as duplas pudessem sair do mar. Sim, mas mesmo com pouca ondulação, estas ajudas, desta, destas ondinhas a chegar à praia sabem ser muito bem, porque depois de uma hora ali a, a fazer força custa muito. Assim, alinhamento de chegada: primeiro a tripulação mista Fluvial Sporting, depois a Associação Naval de Lisboa, a seguir a Infante, quarta posição Vila Condense, quinta posição para outra tripulação mista com a uh, Vila Condense e Sport. Sexta posição para o Naval Setubalense e sétima posição para outra equipa da Associação Naval de Lisboa. Vamos para a reportagem no fecho da prova Double School. Foi uma experiência engraçada. Foi a primeira vez que, que tive o contacto com o ramo de mar. Já andava a, a procurar esta experiência há algum tempo. Tive a oportunidade agora de a convite do, do meu colega Cláudio em participar. E foi uma experiência muito agradável. É uma prova dura, são 15 km no mar, em que não tem nada a ver com o que nós estamos habituados no remo de pista, mas diverti-me imenso e acho que foi uma boa prova. Quais foram as maiores dificuldades? É, é, é muito instável, porque nós apanhamos ondas e o barco fica leve e anda rápido, depois de repente passa a onda e um peso enorme, e é um bocado complicado gerir um bocado este ritmo o barco anda mais rápido, mais lento, que pronto no remo em, em pista não acontece, mas mas pronto faz parte desta desta modalidade, desta, pronto, desta vertente, da modalidade e acho que é giro. Cláudio, e como é que foi orientar-se ali no meio do mar? Por acaso de, nós não fizemos a prova de manhã porque estava no boer. À tarde aliviou, largamos às três horas sensivelmente e eu já é a segunda vez que cá vem. Sabia mais ou menos para onde é que tinha que ir e é seguir em frente, ir corrigindo o rumo, ter atenção ao vento e às correntes e siga para a frente. Facilita o formato da embarcação? Sim, sim. Estas embarcações são mesmo para andar no mar. Em caso de haver ondas maiores e ter mais alguma estabilidade, não há perigo. Sim, parece que o mar acabou por nos ajudar, pelo menos a sessão que nós tivemos dentro do de barco é que não houve assim nada nenhuma situação que nós achássemos que pudesse ser complicada e o mar, apesar das ondas grandes, nós acabámos por conseguir gerir bem essa, essa situação. Afonso, o percurso é lindíssimo? O percurso é muito bonito e há pouco dizia que as ondas ajudaram, ajudaram sem dúvida e tornaram isto mais divertido. Aliás, isso é que torna isto diferente do rema que estamos habituados no Rio, Portanto, são mesmo as ondas tornaram isto mais divertido, eu pelo menos diverti-me imenso, acho que o Manuel também. Como é que foi fazer a dupla com o Arroz? Foi bom, nós, nós tivemos a oportunidade de nos juntar em Lisboa, estamos os dois a viver em Lisboa, uh, pudemos treinar algumas vezes uh, e, portanto, agora temos a certeza que é uma dupla para continuar, porque hoje tivemos a confirmação que, que os anos todos que remámos juntos uh, ainda têm algum, algum peso. E agora vamos também para o fecho da prova da embarcação de duas remadoras. Vence a embarcação mista Vila Condense por com Janine Coelho e Joana Branco. Uma hora nove minutos 5 segundos para os 15 km do percurso. Depois caminha, académica e caminhança. Foi espetacular, nós adoramos. Uh, uh, foi a primeira vez, foi a nossa primeira experiência de mar e sem dúvida que gostávamos muito de repetir. Sendo a primeira experiência, quais foram as maiores dificuldades? O que, é que vocês não estavam à espera e o que aconteceu? Portanto, nós estamos habituados ao remo olímpico, não é? Onde é mais estável, aqui tínhamos muita instabilidade, as sensações foram muito diferentes e são muito diferentes daquelas que nós estamos habituadas. Nós já tínhamos alguma noção do que, do que seria remar no mar e, e tínhamos algumas dicas das pessoas mais experientes, e, e de facto, ao longo da prova, nós conseguimos pôr isso em prova e ir melhorando ao longo da prova. Uh, fazendo melhor porque nós não estávamos mesmo muito habituadas a remar no mar e, e notámos uma evolução ao longo da prova e foi espetacular e gostávamos muito de repetir vão com certeza repetir pelos vossos sorrisos com certeza que vão repetir a maior uh, diferença digamos para quem uh, vê isto pela primeira vez é, uh, são os barcos o formato dos barcos não é uh, quais são as diferenças Uh, os barcos são maiores, são mais pesados, mas sobretudo a maior diferença é mesmo nas sensações de remar uh, a nível de ritmo e, e de nível de velocidade e deslize é muito diferente. Aqui não temos tanta sensação de deslize, temos que acelerar, entrar um bocadinho num ritmo falso para conseguir que o barco Como a Janine disse, esta foi a vossa primeira vez juntas, como é que foi essa experiência de fazer dupla com a Janine? Foi, foi giro. A Janine, quando eu comecei a remar, ela era uma grande referência para mim e por isso é um privilégio remar com ela. Mas foi engraçado, já tínhamos feito uma vez quadri e agora fazer double do mar é mais descontraído e é mais divertido. Essa foi a nossa primeira prova de, de remo de mar. Foram muitos quilómetros, correu bem, apesar de, de virmos com este nevoeiro que se. Começou a prova -me, que obrigou a adiar para a parte da tarde, mas que são muitos quilómetros que nós não estamos habituados a fazer regatas com tantos quilómetros. E é um bocadinho diferente, uh, todo o percurso não tem pistas, como é que vocês fazem? Tentamos nos guiar, aqui não dá muito, porque aqui é mar de todo lado, não é? Mas tentámos-nos guiar, orientarmos, vermos a margem, eh, direcionar o, o barco para um, um pontão, qualquer coisa, um bico da margem que é para nos orientarmos e tentarmos seguir o nosso rumo. Sendo que vocês fazem mais pista naturalmente, como é que fazem os treinos para esta prova em mar? Eh, nós, por acaso, somos caminha, temos o remo, temos mar, além de termos o rio, mas temos o nosso mar que condições muito, às vezes muito piores que estas que treinámos algumas vezes mas é sempre nesta altura do verão que o resto treinámos a época toda no céu acho que correu bem o início foi um bocadinho atribulado começámos muito atrás mas conseguimos recuperar bem e acho que foi uma foi bom para uma primeira uma primeira experiência no remo de mar como é que foi essa experiência também para ti pela primeira vez no mar é muito mais duro do que aquilo que nós estamos habituados é uma prova que tem muito mais instabilidade do que no Rio, não é? E, para além disso, a distância é muito maior do que aquilo que nós costumamos fazer. Normalmente fazemos o máximo 6 km, aqui foram 15, é mais fechado. E agora também o fecho da embarcação monolugar, setor masculino de vantagem para o presidente federativo, Luís Teixeira, que fez os 15 km em 1 hora 19,16. Depois, António Passos do Caminhense, Ricardo Russo da Associação Naval de Lisboa. E Paulo Almeida do Infante. No setor feminino, uma única presença, Elizabeth Dischiewicz, remadora francesa. A prova este ano foi muito gira, porque eu tinha feito a prova sempre em barcos de dois, agora fiz no barco de um, e no barco de um dá para nós apanharmos melhor as ondas, o barco é mais sensível, e eu foquei, foquei muito nisso. O Paulo Almeida do Porto vinha à frente, e eu concentrei muito nas ondas, em tentar aproveitar a velocidade do barco nas ondas, e consegui, depois há ali uma altura que não vale a pena nós lutarmos contra o mar. E então aí deixava ir, sem, sem, completamente sem a poupar energias. E quando vinham as ondas grandes, eu tentava embalar e ganhei muita velocidade aí. Depois consegui ganhar a distância do Paulo e, e vim sempre a, a desfrutar desta prova, que é, que é magnífica. De facto, vir das Berlengas aqui é, é um privilégio que eu acho que nós todos temos que elogiar e que aplaudir. Ou seja, a escolha uh, do local foi uh, perfeita? É sempre perfeita aqui. Já sabemos que nunca é fácil por causa do tempo, a mãe natureza aqui é que manda. Um, hoje a organização aqui do Peniche Surfing Club e da Câmara de Peniche esteve muito bem, que até conseguiu improvisar um almoço uh, lá na ilha, que não estava previsto, para talvez 200 pessoas. Um, mas é assim, não é? a provas como o surf que tem períodos de espera. Nós hoje só tivemos para 3 ou 4 horas, portanto não, não, não vem daí mal ao mundo. Ou seja, o balanço é mais do que positivo. Sim, a Câmara de Peniche tem feito com o Clube de Surf de Peniche, tem feito um esforço muito grande, cada vez há mais atletas. Eu acho que ainda há muito caminho para andar e esta prova tem um potencial gigante internacional. As condições geográficas são magníficas, únicas e que tem um potencial que eu acho que o mundo inteiro quer, quer, quer conhecer e o mundo inteiro quer vir aqui. E assim foi a reportagem da regata de REM com a ligação Berlengas-Peniche 15km, prova integrada nas Berlengas Ocean Challenge.